Oi, voltei. Voltei se aconteceu alguma coisa errada. Fez eu parar. Tá. Eu vou... Deixa eu pegar o cara. Cuidado. Que isso? Meu Deus, tem um noob aqui. Que graça. Tá. Isso. Ah. Noite sex. Pra quem não sabe o que é sex, é 6. É 6 em inglês, na verdade. Mas eu não posso construir nada. Como que eu não posso? Consegui dinheiro. Moedas. Eu sei que eu sou mais pobre no Roblox. Eu ainda sou mais pobre. É criança ou é desaparecido, né? É desaparecido. Porque se fosse criança, seria um de resgatar a criança. Só que em ilha. Eu não sei daqueles, sabe? De caçar criança perdida em ilha, sabe? Sozinha, um adulto, sabe? Tá. Tá bom. Uou, eu também queria construir isso. Eu já tinha madeira o suficiente. Como que eu não consegui construir? Não posso construir mais nada. É dos adultos. Então esses aqui, eu já sei o que eu vou fazer. Fazer isso. Mudar a fogueira.
Não vai dar mais. Tá. Agora eu quero ver. Iba! Isso aí! Eu vou colocar aqui. Olha só como que ficou legal. Isso só que custa madeira. Pera, deixa eu ver no saco. Queima minha madeira. Queimado já. Foi tu? Sabe o que eu vou fazer agora? Pegar as madeiras lá. Não vai dar mais tempo. Quando sempre no teste eu vou olhar pra lua. Porque começa já com música de terror. Olha isso! Toma essa! Come de capitão! Come de capitão! Tá, então eu comecei o mão. Que longe. Pronto, virou comida. Tá. Agora que eu gravei, virou comida aí. Então. Tá. Quem que comeu? É sério? Epa! Agora, muito bom! Pronto! Tô cheio! Só que aí, se eu voltar de novo, se eu tirar, eu já sei o que vai acontecer. Isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso ali.
Não vai estar. E as coisas derrubadas vai voltar? E nem a tocha aqui, nem isso daqui. Boa! Como que ela conseguiu essa arma? Nem era arma. Porque ela apagou. Tá. Tá aqui, ó. Esse é onde que vai? Vai no lixo. Bora. Coisa de cidade. Não, não, não. Não, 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 não. Pronto. Tô quase... Tô quase cheio. Isso daqui eu sempre penso que é uma arma. Mas não é uma arma. Olha. É isso dali, ó. Eu sempre penso que é uma arma.
jogar um outro. Tá acontecendo. Ó, só pra mostrar pra vocês. Vou apresentar esse. Tá? Então. Ó. Esse. Na verdade, eu tô no final. Tá. Então, eu sei o que eu vou fazer. Tá. Eu tô no final. Ah! Caindo. Eu acho que nunca mais vai voltar no começo. Acho que só vai ser agora. Olha, ó. Tá. Oi. Espera.
Tá. Vou colocar essa. Naquele outro dia lá, que eu não tava gravando, eu acho. Eu era do time vermelho. Eu marcava o gol no time vermelho. Era pra eu marcar no azul. Só que aí depois do nada eu mudei de time. Eu tinha que marcar no azul, né? Esse daqui que foi. Tá. Vou colocar o meu. Pronto. A Copa. Viu aqui, ó.
antes. Vem pra cá. Ai, não dá. Por que ainda não vou pro jogo? Acho que tem que ter gente. Sei. Tem pessoa. Tá.
Agora tô de chuteira. Olha aqui o meu novo. Olha aqui. Quando eu saí, eu queria mudar de personagem. Apareceu.
pra vocês, tá? Agora eu vou entrar aqui pra ver se tem alguém. Tchau. Eu vou estar com fome, tá?